No vídeo anterior, nós vimos que o Isaías caminha, esperando ali a vez dele conversar com o capitão, com o delegado, né? Ouviu o capitão Viveiros falando do mulato, se o mulato havia chegado. Eu comentei com você que a palavra mulato era muito mais ofensiva naquele tempo do que ela pode ser hoje, né? Bom, perceba, peguei no dicionário Wise, né? Significado de mulato: aquele que é filho de pai branco e mãe preta, que é o que descende de brancos e pretos, aquele que apresenta traços da raça negra e branca, né? Bom, tudo bem. Hoje em dia não há uma grande, digamos, não há uma carga tão ofensiva assim, né? Agora, perceba o seguinte, mas antes de eu te dar uma explicação histórica, muito cuidado, eu não estou defendendo aqui a postura de quem defende, por exemplo, que nós não podemos usar a palavra judiar. Por que que não pode usar a palavra judiar, Tiago? Porque judiar vem de judeu e é preconceituoso usar a palavra judiar. Palavra judiar, mais do que qualquer outra coisa mais estúpida do mundo, querer proibir, né? Por quê? Porque por mais que a gente siga essa linha de raciocínio, linha essa com a qual eu não concordo, né? Ora, os judeus sofreram desde sempre, né? Sofreram perseguições. Bom, é um ótimo jeito de lembrar quanto os judeus sofreram. Então, judiar de uma pessoa é tratar uma pessoa como os nazistas, por exemplo, trataram os judeus. É uma ótima imagem, né? Também, bom, e isso, como eu falei, numa linha de raciocínio, né? Linha de raciocínio que nós temos que analisar etimologicamente a palavra e encontrar o racismo arraigado. Por exemplo, quando eu digo criado mudo, eu estou oprimindo todos os mudos. Pelo amor de Deus, né? Não sejamos estúpidos. Em momento algum, quando eu falo assim, o meu criado mudo aqui, eu imagino um mudo e fico falando, vou colocar coisa dentro da gaveta desse mudo, né? Claro que não, né? A mesma coisa quando a gente fala de humor negro, a mesma coisa quando fala de mercado negro, a mesma coisa que quando fala dessas coisas, né? Quando eu falo de humor negro, eu nunca que penso, é humor negro, porque é um humor cruel e todo negro é cruel. Ninguém faz esse raciocínio, né? Então, muito cuidado com essas ir para etimologia para consertar as injustiças. Sabe como que você conserta as injustiças? Você lê literatura. Sabe por quê? Porque você consegue olhar para o mundo através dos olhares por exemplo, no nosso caso, através do olhar de um negro, né? Aí sim, há uma empatia verdadeira. A palavra como é que se diz? A maquiagem da coisa, né? Escolhi mal minhas palavras, escolhi bem minhas palavras, isso é uma outra coisa. Quer ver um lugar que teve quase que deu vergonha alheia, né? Se defendeu muito, muito tempo a palavra humankind em vez de mankind, né? Porque mankind seria machista, né? Porque afinal de contas as mulheres também são gente, né? Então mankind seria a raça dos homens, para falar de humanidade, né? E aí se trocou por humankind e tudo mais. Olha, por mais que fosse uma palavra machista, né? Ninguém, quando falava, tenho certeza, a não ser os caras que, por mais que não usasse a palavra, já pensasse assim. Ninguém falava assim, mankind, porque mulher não é gente, né? Mas nesse caso específico, deu quase vergonha alheia, porque etimologicamente falando, o man, no inglês, não é homem. Homem no sentido de homem masculino, né? O man, na verdade, é pessoa. Tanto é que a palavra em inglês mulher é woman, né? Woman. Esse wo, ele faria o feminino. Então é uma pessoa feminina. E a palavra antiga para homem, eu acho que era verman, né? Ou werman, depende do modo como você quer, que é pessoa masculina, né? Tanto é, bom, aí eu vou levar a digressão muito longe, mas perceba, mankind já é humanidade, né? Já era, não tava falando se era homem ou mulher, né? Mas lembre-se,
Ah, aí você acha uma outra palavra que é uma boa razão, né? Para defender. Mas tá, mas com que intenção? Com que intenção está sendo usada a palavra agora, né? Bom, então isso eu estou falando para te dizer que hoje em dia é totalmente aceitável que teve pessoas que não ligam de ser chamado de mulato, etc, né? Isso daí é uma outra questão, né? Mas minha preocupação aqui é um raciocínio histórico. Ainda no tempo que o Isaías Caminha está vivendo, se percebia mulato vindo da palavra mulo. E o que que é um mulo? Lembre-se, um mulo é um animal híbrido, é um cruzamento de cavalo com jumenta. É um cruzamento. Olha aí, ó. Olha como o Isaías Caminha percebe ela como ofensiva. E olha como naquele tempo ela era ofensiva, né? Ora, o que que é um cruzamento de um cavalo com uma jumenta? É o cruzamento de um animal nobre com um animal que não é tão nobre assim. Mas o mais importante é o cruzamento que não é natural. Daí nasce essa criatura aí que nem pode se reproduzir, que é o mulo, que é uma criatura que nem devia estar existindo. Por isso tanto impacto. Então não é só a hipersensibilidade do Isaías Caminha, não é só a altíssima conta que ele tem de si mesmo, é também o quão ofensivo que é a palavra, né? Bom, então vamos lá. Hoje, agora, depois não sei de quantos pontapés desses e outros mais brutais, sou outro, insensível e cínico, mais forte talvez. Aos meus olhos, porém, muito diminuído de mim próprio, do meu primitivo ideal, caído dos meus sonhos, sujo, imperfeito, deformado, mutilado e lodoso. Não sei a quem me compare, não sei mesmo se poderia ter sido inteiriço até o fim da vida, inteiriço inteiro, né? Não tivesse perdido boa parte de mim, talvez a parte melhor de mim. Mas choro agora, choro hoje quando me lembro que uma palavra desprezível dessas não me torna a fazer chorar. Entretanto, isso tudo é uma questão de semântica. Amanhã, dentro de um século, não terá mais significações injuriosas. Percebeu? Essa reflexão, porém, não me confortava naquele tempo, porque sentia na baixeza do tratamento todo o desconhecimento das minhas qualidades, o julgamento anterior da minha personalidade que não queriam ouvir, sentir e examinar. Então, novamente, ele traz para o contexto real. Não é que a palavra mulato é proibida, né? É que ele viu que através dessa palavra está falando, ah, veio algum senhor para depor, aquele senhor tal, fulano de tal, etc. E aí vem um mulato, que é só um tipo, né? Então, não é só a palavra. Perceba, isso é muito importante. Está toda a diferença. Não é a palavra. É como quem que usou o Capitão Viveiros, é como o Capitão Viveiros usou, né? Como uma etiqueta para uma raça. Esse que é o problema. Te dar um exemplo, né? Um dos meus dois ou três melhores amigos, chamado Clóvis, nome real Clodoaldo, ele é deficiente físico, né? E aí tem todos aqueles nomes, portador com necessidade especial, etc, etc, etc. E eu usei deficiente físico. E porque eu usei a palavra em si é ofensiva, por mais que o Clóvis seja um dos meus melhores amigos, isso é absurdo, ficar se atendo ao exterior das coisas, em vez de ver a realidade da coisa, né? O que mais me feriu foi que ele partisse de um funcionário, foi que ele partisse, ou seja, o nome partisse de um funcionário, de um representante do governo, da administração, que devia ter tão perfeitamente como eu a consciência jurídica dos meus direitos ao Brasil e, como tal, mereceria dele um tratamento respeitoso.